Bom dia. Expectativa de Fridenzane e permanece na primeira zona. E em relação ao ano passado, como você tinha o Pantera? Em relação ao ano passado, essa ano tem o Pantera também jovem. O Pantera se motivar. Para nós ainda fazer um bom época. Para não permanecer na primeira de escalão. E que mensagem para esse adepto de Fiorentina? Mensagem para esse adepto de Fiorentina é que ainda pediu o adepto de Fiorentina esse ano para não estar no campo. Mas show, com mais motivação para motivar a equipe, para poder fazer bom permanência na primeira zona. Que tipo de jogo não pode esperar de Fiorentina esse ano? A Fiorentina é uma equipe que se vai fazer um jogo taticamente bem. Bom posse de bola, para poder fazer bom campeonato. E esse ano, essa posição na jovem? Sim, temos de posto na jovem, que ela é sempre filosofia de Fiorentina. Ele gosta sempre de promover jovem, posto na jovem, para poder promover jovem para o futuro. Se não repara, a maior parte de jovens que está no campeonato de praia, quase tudo vem de Fiorentina. Então, muito obrigado e boa época. Ok, obrigado. Esse ano passado foi um mesmo jovem de Fiorentina e campeonato de divisão. E que tipo de disco você espera esse ano? Esse ano eu espero um Edilson mais focado. Ano passado tive lesões no início da época, depois tive fazer treino show. Esse ano sou com mais foco, sou time com mais foco também. Esse ano não sou sub, pronto, sou na primeira divisão, não vou para o Numante. O time está trabalhando duro todo dia, para não ir para o Numante, para não ir para igual igual todo o time que está na primeira divisão. E como está o espírito? Time só confiante, não estou confiante, mas não sou mantido na primeira divisão. Time só confiante, nosso treinador também só vai ter confiança na cabeça do dia. E aquela confiança que não sabe com qualidade para não mantido na primeira divisão. Mensagem para deixar de frente? Exato, não estou a pedir adeptos para não ir campo, para não apoiar o time. No ano passado, não tive poucos adeptos, pouco apoio. Mas ano da espera, tudo a adeptos de Florentina para o campo, apoiando, para ano, aquela força, também aquele moral. Para não pôr jogo mais garra, para não dar mais luta, para não mente. Obrigado e bom dia. Obrigado. Nelton, se fosse ser campeão de Cabo Verde, sub 19, e gosta na Fiorentina, bem a divisão, qual que é a expectativa esse ano? Bom, a expectativa é conseguir alcançar o objetivo, competir com todo o time, igual para igual. E primeira divisão não sei, é um campeonato que é difícil para a ter um seu time competitivo. Então, eu sabia lá para fazer trabalho, para mostrar a qualidade, para mostrar também, apesar de idade, manter a experiência também de jogar na primeira divisão. E que tipo de jogador não pode esperar de bola? É um jogador explosivo, é um jogador que é humilde, tem sua humildade no campo, é um jogador que pode bem trazer alegria para a equipe. Bom, nosso que é mais jovem, também não está a ter rapaz mais experiente ali, não está aprendendo com a sua coisa. A nós já é internos de fisicamente, não tem mais brilho assim de jogar bola, mas com experiência da rapaz mais, que tem mais idade, mais tempo ali, está conduzindo, não está sendo, não está sendo. E como que você espera adeptos por entidade? Bom, espero que adeptos está a ser. Estava a campo, estava hoje a Fiorentina está jogando, está dando aquele apoio. Sim, outras equipas mais grandes têm adeptos. Para a Fiorentina também vai mostrar, também, mas estou com a Fiorentina, mas tenho confiança na Fiorentina. Obrigado e excelente tempo, hein? De nada.